aquilo que eu te falei, né? Um cordão sem respingo, né? É isso aí. Chegar aí na faixa de 1.100 graus na ponta desse tarugo. Posso ligar? Pode. É só o campo eletromagnético que induzido no metal. Tem que ser rápido porque o calor vai migrar. E aqui tá frio. Tá frio. Dá pra dar uma boa.